Sociedade Civil ia pro contra ba iniciativa Parlamento Nacional atu hasai resolução hal auditório ba Ministério Público no Tribunal. Hafuen reunión plenaria ia líder bancada sira ia quinta semana nei, Sekretaria Meja Parlamento Nacional Virginia Anabelo Hateten, Parlamento Nasional sia hasai resolução ida ba governo o di perpara peritus internasional sira atu halo auditoria ba Ministério Público no Tribunal Recurso. Atu halo resolução da taruka ba governo para tal auditoria ba iha tribunal ho Ministério Público. Tamba durante sirne existência to agora nunca iha auditoria ba sira. Durante ne ba governo, Parlamento Nacional, mas be ba tribunais nunca iha auditoria. Fora husi Defensoria Pública como nia hela iha Ministério da Justiça nia tutela, então nia hetam auditoria tinantino. Mas be ba tribunal ho Ministério Público, até a data nunca iha auditoria ba sira. Também na Nemaca, Parlamento Nacional, e terça-feira, se aprova a resolução para depois ser o governo, para depois ser a auditoria das instituições independentes ruana. Ba iniciativa Parlamento Nacional, né? Sociedade Civil, sira ia pro no contra. Associação HAC concorda com a iniciativa Parlamento Nacional, né? No nebele garante transparência. Garante ba ia mecanismo a contabilidade e a transparência, né? Né? Tem que tudo russi ba tida ema bolo de han auditório, é? Agora, se a instituição refere depois simu osang nebe maka mai husi orçamento geral do estado ninian mabe no fim ita gasto mabe ita lakoi atu coopera para o insa bele iha hanesang ohen temi audito abe audit by the ne ia parte selo coordenador unidade de observação GSMP ia parlamento nacional José Pereira lamenta ho iniciativa parlamento nacional nian ne tama timor leste ia onan ia tribunal de contas atu halo serviço auditoria ne tamba sama ka atu halo kanari dane parlamento mak tenga sai per resolução unida depois haru ka fale governo atu contrato fale emocili me halo ita rede ndaria também né ita primeiro ita la respeito princípios para a assembleia halo na sama ka e our both fight de tecna canari de serviço ita harito na e são vida ata la na canari sama kita la fiar la us sistema tuir parlamento nasional durante ne auditoria badet instituição no estado sira seluk hanesan governo o parlamento nasional mai beba parte justiça liu liu ministério público sedau ki auditoria rumah Damian Gonçalves Tomás Suarez GMN.